Olá, muito boa noite a todos, sejam bem-vindos. Estamos ao vivo com o nosso Jornal Agreste aqui na sua InfoTV, trazendo as principais notícias do dia em Garanhuns e região. Estamos ao vivo aqui para você pelo nosso site, pelo nosso aplicativo e também pelo nosso Facebook. Então, desde já, muito obrigado por sua audiência. Você que nos acompanha por todas as nossas plataformas, você pode participar conosco. Você pode mandar sua mensagem e participar conosco por qualquer uma de nossas plataformas, beleza? Vocês estão ouvindo meu áudio aí? Tá tudo bacana? Vocês podem ir conversando com a gente por aqui, pelo nosso Facebook. Tem como vocês verem aí também, rápido, por favor, como é que tá o áudio da gente? Aqui a gente vai conversando, vai falando com vocês. Tá bacana? Tá legal? Beleza. Não estou conseguindo me ouvir aqui, mas aí a gente vai conversando e passando para vocês as principais notícias do dia em Garanhuns e região. Então aqui você vai ficar bem informado com o nosso Jornal Agreste que está começando agora. Vamos para a primeira notícia, né? A gente começa o nosso Jornal Agreste de hoje falando de um caso, do abandono de um incapaz. Olha só essa história que aconteceu em Bom Conselho. A polícia recebeu uma denúncia de que uma criança tinha sido deixada sozinha em casa. Foram até lá e encontraram o bebê de 7 meses, desnutrido e chorando muito. A criança estava em uma casa vizinha. A mãe foi identificada, é uma agricultora de 27 anos. Ainda de acordo com a denúncia, a mãe já teria feito isso outras vezes. Ela foi autuada em flagrante. O conselho tutelar foi acionado e a criança foi levada para um hospital para receber os cuidados médicos e ficou internada. Agora a gente vai para Lajedo, continuando com o nosso Jornal Agreste aqui, a gente vai para Lajedo. Eu vou colocar uma foto para vocês verem aqui, está aqui na tela para vocês a foto, porque uma revista foi realizada pela Polícia Militar na cadeia do município de Lajedo. A gente vem sempre falando dessas revistas, que são revistas que já acontecem, né? São revistas que acontecem sempre, rotineiras. E olha só o que tinha lá nas celas: celulares, baterias, chunchos, fones de ouvido, uma barra de ferro e até uma caixinha de som. A gente vem mostrando essas situações aqui no nosso Jornal Agreste e falando aqui dessas situações que estão acontecendo, inclusive de revistas em cadeia aqui na nossa região, porque por mais que sejam feitas revistas, ainda assim todas essas revistas estão sendo encontradas várias coisas que não deveriam estar dentro de uma cadeia, né? Você que está acompanhando aqui pelo nosso Facebook pode mandar sua mensagem e eu convido a você que está no nosso Facebook a acompanhar a nossa programação pelo nosso site, que é o infotvweb.com.br. Manda um abraço aqui para o Anderson Salles, que está nos acompanhando, Natália Anne Tenório, boa noite, Lu Silva, Lurdinha também nos acompanha, Rafaela Rafa está com a gente aqui também pelo nosso Facebook. Estamos ao vivo aqui no nosso Jornal Agreste de hoje, que traz também o lançamento do nosso clipe de São João da InfoTV. Tem coisa muito bacana, o clipe ficou arretado demais. E vocês vão ver esse lançamento com a gente oficial aqui no nosso Jornal Agreste também. Então, convido você a acessar o nosso site, que é o infotvweb.com.br. Bom, continuando com notícias, né? Aqui no nosso Jornal Agreste, se você tem alguma dívida junto à Prefeitura de Garanhuns, o prazo para negociar é até o mês de setembro. Foi prorrogado, então agora é até o mês de setembro. É possível negociar juros e multas com descontos de 75% para pagamento à vista e é possível também parcelar. É só acessar o site da Prefeitura, que é o www.garanhuns.pe.gov.br ou procurar a Secretaria de Finanças, que fica no prédio da Prefeitura. Então foi prorrogado o prazo para regularização de dívidas com a Prefeitura de Garanhuns. Bom, a gente vem trazendo sempre aqui no nosso Jornal Agreste também notícias para você que está procurando emprego, para você que está no mercado de trabalho procurando, né? Emprego por aí, está desempregado e procurando vagas. E a gente vai trazendo essas vagas para você aqui também, vagas disponíveis para Garanhuns. E aí a gente começa, deixa eu colocando aqui, nosso Jornal Agreste está diferente, né? Você deve estar percebendo que nosso Jornal Agreste está diferente. A gente está preparando um cenário novo, bem bonito, bem bacana. E a gente agora está testando também essa comunicação aqui com vocês, para que eu possa ir conversando com vocês, jogando as imagens aqui, jogando as coisas, controlando o que está indo para o ar também. É uma novidade que a gente está testando aqui no Jornal Agreste, é algo mais interativo também para conversar com vocês. Pode mandar uma mensagem para a gente, que daqui a pouco eu volto lá no Facebook para conversar com vocês mais um pouquinho. Beleza? Vamos para as vagas que eu prometi? Vamos lá! Primeira vaga está na tela, é de consultor de vendas.
É necessário uma experiência de 6 meses. A escolaridade é de ensino médio completo, escolaridade exigida de ensino médio completo. O salário não foi informado para essa vaga. Vamos para a próxima vaga? Tem vaga também de cozinheiro. Experiência exigida em carteira de trabalho de 6 meses, escolaridade e ensino fundamental completo e o salário não foi informado. Vamos para mais vagas? Tem vaga para gerente de vendas, experiência de 6 meses, escolaridade superior completo e para essa vaga o salário não foi informado também. Você que ficou interessado por alguma dessas vagas, a vaga de consultor de vendas, a vaga de cozinheiro e a vaga de gerente de vendas, é só procurar a Agência do Trabalho que fica na rua Amauri de Medeiros, aqui em Garanhuns, no bairro Heliópolis. Deixa eu voltar aqui para o nosso Facebook, ver quem é que está participando conosco aqui, mandando mensagens, participando por meio da nossa página no Facebook também. Deixa eu dar boa noite à Perpétua Melo. Dona Perpétua, um cheiro para a senhora, Dona Perpétua. Júnior Azevedo nos acompanha, Gisele Rodrigues também. Boa noite, Júnior. Marcílio Ruberlan, boa noite, Marcílio. Deia Tenório, Andréa Tenório nos acompanha aqui, obrigado pela audiência também. O Gleidson Mendes está acompanhando aqui com a gente também. Tiago Valença chegou por aqui, obrigado pela audiência de todos vocês aqui pelo nosso Facebook também. Convido a todos vocês que nos acompanhem também pelo nosso site, que é o infotvweb.com.br. Estamos aqui testando novos formatos aqui na InfoTV também. Bora falar de Copa do Mundo? Vamos falar de Copa do Mundo um pouquinho, porque domingo é dia de estreia do Brasil na Copa do Mundo, que está acontecendo na Rússia, né? A abertura foi ontem, hoje teve jogaço. Para quem gosta de futebol, teve jogaço hoje, Portugal e Espanha 3-3, mas tem muita gente ansiosa pelo domingo, né? Que é a estreia do Brasil. Então, eu vou mostrar para vocês aqui os dias das partidas da seleção brasileira. A arte que eu recebi aqui está errada? Aí vocês podem providenciar outra arte, está com os prazos do CRLV, que eu acho que a gente deu faz um tempinho. Se puder providenciar essa, tem como fazer? Então eu vou passar para vocês aqui sem arte mesmo, porque a gente está ao vivo aqui passando para você. Domingo, dia 17 de junho, estreia do Brasil, Brasil e Suíça, 3 horas da tarde. 22 de junho, Brasil e Costa Rica, 9 horas da manhã o jogo. E aí a gente vai passando o que vai acontecendo em Garanhuns também, em paralelo, né? Nesse dia, a Prefeitura de Garanhuns já disse que o horário de expediente vai ser diferente. Das 12 às 4 horas da tarde. Expediente bancário também será diferente. Quarta, dia 27 de junho, tem Sérvia e Brasil, às 3 horas da tarde. Deixa eu mostrar umas imagens para vocês aqui. Umas imagens que foram feitas agora à tarde aqui em Garanhuns. Deixa eu pegar essas imagens para mostrar para vocês. Aqui, ó. Essas imagens foram feitas hoje à tarde porque muitos locais aqui em Garanhuns, né, já estão com vendas de camisas, muita gente já procurando, né, as camisas do Brasil. E por incrível que pareça, a gente vai ver aí nessa reportagem que a gente vai mostrar daqui a pouco, que o pessoal está procurando camisa da Argentina por aqui, rapaz. Tem muita gente procurando camisa da Argentina por aqui também, né? É venda camisas, né? Venda camisas que a gente vai soltar. Essas imagens você viu aí agora então. E a nossa repórter Jéssica Rodrigues foi até lá, conversou com o pessoal lá na rua, viu como era que estava a expectativa. Você pode participar com a gente também, dizendo quanto é que você acha que vai ser o jogo do Brasil aí, participando com a gente. Vamos ver o que é que a Jéssica traz? Jéssica! Camisa verde e amarela, azul também, que é a segunda opção. Dona Edna aproveitando, fazendo aqui a propaganda dela. Venda aqui, como é que tá? A venda tá boa. Boa mesmo, graças a Deus. Para melhorar, faltava ter mais camisa azul, porque só quer azul esse ano. Estão buscando muito pela azul. Muito pela azul, é procurada demais azul, mas não tem muito para a gente comprar. Desde o começo da semana que a gente está metendo pau. E a gente está com promoção aqui de camisa a partir de 10 reais. Ó, precinho bom aí para todo mundo. Obrigada, boas vendas para a senhora. E a gente circulando por aqui, com certeza a gente encontra muitos outros lugares. Esse aqui, ó, vendendo muito aqui também. Muita promoção, muita alegria, festa total aqui, viu? Como é seu nome? É Bill. Seu Bill aqui está vendendo bastante, desde quando? Já faz uns 8 dias que, graças a Deus, as coisas dão uma clareada. Muito, muito mesmo, graças a Deus. E hoje, o pessoal procurando muito? Com certeza, Brasil, Brasil, Brasil. Encontrei aqui Dona Cristina, tá. Não é olhando uma só não, né, Dona Cristina? Não, eu quero umas três. Pra quem vai tanto? É pra minha filha e pra minhas duas sobrinhas. Tudo pra assistir o próximo jogo? É.
Não pode faltar, né? E a gente encontra aqui a barraca da dona Edinalda, que está repleta de camisa amarela, mas já saiu um montão já também. Já saiu muita, com certeza. E aí o pessoal chega aqui procurando o quê? Procurando um conjuntinho de criança, bermuda, calça, blusa, casaco, tudo, né? E o número da camisa? 10, apostando no 10. Neymar, né? Veio comprar para quem? Para minhas filhas, para assistirem ao jogo da seleção. Já garantiu a sua também? Já garanti, sim. Aí veio comprar aqui as que estavam faltando da família? Exatamente. Mais um lugar aqui vendendo camisa do Brasil e a gente percebe que aqui, além da camisa verde e amarela, tem também de outros times. O pessoal está comprando? Rapaz, bastante. O que está saindo mais aqui é a Argentina. O pessoal está comprando muito camisa da Argentina? Camisa e bandeira. Está saindo bastante. Se brincar, eu acho que eu já vendi até mais do que a do Brasil. E o pessoal diz o quê quando chega aqui? É, porque estão revoltados aí, porque dizem que o Brasil não está mais de confiança, né? Aí, cabe ao gosto de cada um aí. Está saindo pouco Brasil. Mas, confiança, né? Não falta confiança aqui. E aí, o fim de semana com o jogo? É, pode ser que dê uma melhorada bem, bem legal. Pode ser que dê. Inclusive, né? Deixa eu aumentar um pouquinho o volume aqui para vocês escutarem melhor. Ok? Aí, beleza. Inclusive, o pessoal está procurando muito. Deixa eu soltar umas imagens aqui para você ver. Camisa 10. O tal do Neymar tá vendendo bem aqui em Garanhuns, viu? Muita gente procurando as camisas com o nome do Neymar, foto do Neymar, número do Neymar. Agora tem muita gente procurando a 10 da Argentina também aqui, viu? Inclusive, teve gente aqui da TV, não vou dizer quem foi não, que estava fazendo matéria e comprou uma camisa da Argentina também, viu? Está cruzetando o Brasil. Não é Jéssica. Não é Jéssica, mas tem alguém que está cruzetando o Brasil aqui, comprando camisa da Argentina. Muita gente procurando camisa 10, então, aqui em Garanhuns. Vou pedir para vocês, já pedi para vocês mandarem para a gente aqui os palpites para o jogo de domingo. Enquanto vocês estão mandando para a gente aí os palpites para o jogo de domingo de Brasil e Suíça, a gente vai ver os palpites das pessoas que estão nas ruas. A Jéssica estava lá conversando com as pessoas, também foi ver o palpite dessa galera. Vamos ver? Clebson, seu palpite aí para o jogo do próximo domingo. Acho uns 3-0, né? 3-0 tá bem otimista aí. 3-0, né? Por que 3-0? Sei, tem um Neymar aí, né, pra jogar junto com a galera, então vai ser 3-0. Tá confiante? Tô confiante. Bem, a gente encontrou aqui, olha só, a Carla, já vestida com a camisa do Brasil. A gente quer saber de você, qual o palpite pro jogo de domingo? 2-0. 2-0, e aí vai assistir o jogo onde? Vou assistir em casa. Com a família, como é que vai ser? Com a minha família. Tá esperando aí que o Brasil seja hexa? Com certeza, já é, tenho certeza. Joelma e o Wellington, aqui encontrei os dois com a camisa verde e amarela. Vão assistir o jogo domingo? Sim. Vamos lá pro palpite. O que é que vocês já acham que vai dar o placar do próximo domingo? 2-0. 2-0, aposta de muita gente. E o seu? Eu acho que vai ser uns 4, 3-0. 4? 4 não é muito, não? Mais ou menos. Mas está apostando que vai ser um 4-0 aí. Sim. Tá aí, são muitos palpites, né? Deixa eu ver os palpites aqui da rede social, do nosso Facebook. Deixa eu abrir aqui o nosso Facebook de novo para conversar. Não estou conseguindo ver aqui todos os comentários, então vou ler alguns que eu estou vendo aqui e vou perguntar ao pessoal aqui para me ajudar com alguns comentários. Deixa eu primeiro mandar uns abraços aqui para o Eduardo Silva, que está esperando pelo clipe. Eduardo, sai já. A Edivânia Silva também, boa noite. Quanto tempo, Edivânia? Boa noite. Nilvan Marques, Natália Tenório também, Silvana Lucena, todo mundo esperando pelo clipe aqui, daqui a pouco a gente passa. Deise Carvalho, Wilson Alexandre, nos acompanha de Mogi das Cruzes, São Paulo. Está dizendo que o Brasil vai perder 3-1. A Silvana Lucena está dizendo que também acredita. Tem mais o que o pessoal está falando aí? Tiago Valência está dizendo que vai ser 1-0 para o Brasil. Quem mais? João Caldas comentando aí na reportagem, dizendo que os brasileiros não estão confiantes. Né? João Caldas está dizendo que os brasileiros não estão confiantes porque estão comprando camisa da Argentina. Pois é, às vezes porque acha bonito, né? A desculpa que eu escutei da pessoa, do nosso integrante aqui, da nossa equipe, quando chegou aqui com a camisa da Argentina, o que ele disse foi que tinha achado bonita. Tem gente que acha bonita. O Ednei Souto está dizendo aí também, o brasileiro que torce para a Argentina com a cara enjoada. Pois é, tem muita gente assim que... Tem mais palpite. Deixa eu abrir aqui o Facebook para ver de novo.
Marcílio Ruberlan, Brasil 2-1 Suíça. Nilvan Marques, 2-0 para o Brasil. É show papai, Gisele Rodrigues está dizendo que vai ser 2-0. Se a Daílson, se você acha que vai ser 2-0, eu vou dar meu palpite para o senhor então. Eu acho que vai ser para mais de 3. Mas, então os palpites aqui das nossas redes sociais. A gente vai para o intervalo bem rapidinho. Daqui a pouco a gente volta com mais informações de Garanhuns e região. E com o lançamento do nosso clipe do São João Arretado 2018. Não sai daí que a gente volta já já. Novo paladar Delicatessen, pães sempre fresquinhos e uma enorme variedade para você. São bolos, tortas, sanduíches, tapiocas e muito mais. Ah, e você não pode deixar de provar o delicioso cuscuz da casa. Venha conhecer o nosso saboroso cardápio de produtos feitos aqui, na nossa cozinha. Aberto também para o café da manhã e jantar. A Novo Paladar Delicatessen fica na Avenida Duque de Caxias, 150, próximo ao posto Ipiranga. Nós também funcionamos em finais de semana e feriados. Sabor, qualidade e preço baixo você só encontra aqui, na Novo Paladar Delicatessen. Você sabia que com 3% do seu imposto de renda pessoal, você pode ajudar milhares ou até milhões de pessoas? Pois é, eu estou pedindo a sua ajuda aqui, porque vou fazer a minha parte. Olha, essa ajuda é para a Fundação Terra. Você pode fazer isso direto, não passa pelo governo, passa do seu coração para aquele que realmente está mais necessitado. Sabe, desde o dia que eu te conheci, eu não consigo mais te largar. Não dá pra passar uma noite sem notícias suas. Todo dia eu tenho que te ver. Nas segundas, você tá toda romântica, envolvida com a sociedade. Na terça, a gente dança aquele forrozinho juntinho. Na quinta, você me leva pra rezar, pra conversar. Na sexta, eu me acabo de rir com você. Tu é demais. Eu sou apaixonado por você. Eu te amo. Voltamos ao vivo com o nosso Jornal Agreste aqui na sua InfoTV com as principais notícias do dia em Garanhuns e região. Muito obrigado por sua audiência, você que nos acompanha pelo nosso site, pelo nosso aplicativo e pelo nosso Facebook. Vou conversar com vocês aqui, continuar conversando, né? Deixa eu mandar um abraço para quem nos acompanha pelo nosso site. Se você não conhece, lá no nosso site você acompanha toda a nossa programação o dia todinho. Tem coisa pra caramba passando o dia todinho. O site é o infotvweb.com.br. Quero mandar um abraço pro pessoal que nos acompanha de Garanhuns, pessoal que nos assiste de Fortaleza, pessoal que nos assiste em São Paulo. Obrigado pela audiência, pessoal de São Paulo também, Maceió. Obrigado pela audiência de todos vocês que nos acompanham também pelo nosso site. Pessoal de Recife também nos acompanhando. Gravatá, Caruaru, todo mundo nos acompanhando também pelo nosso site, que é o infotvweb.com.br. Deixa eu mandar um abraço para quem está mandando mensagens aqui no nosso Facebook. Wilson Alexandre, o pessoal está falando aqui do jogo do Brasil. O Wilson Alexandre está dizendo que o Brasil vai bem em amistoso, mas valendo é fraco. É o comentário do Wilson Alexandre. Um abraço, Wilson. Cibele Marques, 3-1 para o Brasil. Aí, eu já vou mais no palpite da Cibele também, hein? Deixa eu ver aqui. Maria Eliane, boa noite. Edson Monteiro nos acompanha de Palmeirina. Obrigado pela audiência de todos vocês. O pessoal está querendo o clipe? Compartilha aí que a gente vai jogar o clipe agora. Compartilha aí para todo mundo. Vamos começar falando de São João? Começar falando de São João. Você vai compartilhando. Manda para todo mundo que o clipe vai sair agora, hein? A gente começa falando de São João aqui. A gente começa falando sobre o São João de Gravatá. Porque hoje acontece a abertura do São João de Gravatá. E tem Brasas do Forró, Amigos Sertanejos, Petrúcio Amorim e Zezé de Camargo e Luciano.
E a grande novidade é que amanhã estaremos ao vivo com a transmissão do São João de Gravatá. Então você vai poder acompanhar de qualquer canto que você esteja, Banda Pinga Fogo, Capim com Mel, Bel Marques e Márcia Felipe. Então amanhã, a partir das 8 horas da noite, na InfoTV, São João de Gravatá. Amanhã e também dia 22 e 23, na próxima semana. Tudo isso dentro do São João Arretado da InfoTV. Deixa eu mandar mais abraço aqui, deixa eu ver quem nos acompanha. Júnior Azevedo nos acompanha de Porto de Galinhas, um abraço. Tiago Santos, Neide Tenório, está nos acompanhando de São João também. Obrigado pela audiência de todos vocês. Está todo mundo pedindo clipe aqui, deixa eu começar falando então no clipe de São João da InfoTV. Está todo mundo esperando aqui, ansioso? Esse clipe começou a ser gravado, não é o clipe ainda, hein? Calma. Começou a ser gravado. Esse clipe você está vendo aí imagens de making of. Porque esse clipe começou a ser gravado faz tempo. Lá na Sonar Produções e Eventos, você está vendo aí algumas imagens de bastidores da captação do áudio, né, desse clipe de São João da InfoTV. Você vê aí o nosso amigo Jean Zabumbeiro, que participou do nosso clipe. Também o Nando Azevedo, que colocou a voz. O Maílson Sanfoneiro, que fez a sanfona. O Éder do acordeão também, você está vendo por aí. Mestre Éder, junto com a Orquestra Sanfônica. Aí você vê o Maílson. São imagens de making off, né, do nosso clipe de São João, que foi, essa aí é a parte da captura do áudio. Nosso amigo Nando Azevedo, tá aí, você vai vendo, Nando Azevedo, que é uma das vozes do nosso clipe de São João, da InfoTV. E aí você vê imagens também de bastidores, da gravação do clipe, que aconteceu no Hotel Fazenda Alvorada. Essas são imagens de making off do clipe de São João, da InfoTV, que foi gravado lá no Hotel Fazenda Alvorada. E vamos fazer muito suspense, não. Tá todo mundo pedindo aqui para ver o clipe de São João da InfoTV. A gente fez duas versões do clipe de São João. Vou apresentar a vocês as duas versões do nosso clipe de São João da InfoTV. Então, com vocês, São João Arretado da InfoTV. São João da InfoTV vai ser arretado demais. Vamos embora, menino. Vambora. Do interior à capital, do agreste ao sertão, assiste InfoTV neste São João. Tem fogueira e busca-pé, tem shot, forró e chachado. No São João da InfoTV você não fica parado. Eita, São João Arretado! Tá aí então, expectativa. Saiu a primeira versão do clipe oficial de São João da InfoTV, o São João Arretado, que teve a participação do Nando Azevedo, do Benil, os dois colocando as vozes. Tivemos a participação do Jean Zabumbeiro, do Nino Alves também na percussão, na zabumba, da quadrilha junina Fulô de Mandacaru de Iati. E estrelando o nosso clipe junto com o Nando Azevedo, tivemos o nosso companheiro sanfoneirinho Arthur. A gente agradece demais a participação de todos vocês, dos nossos apresentadores. Por falar em apresentadores, tem outra versão do clipe da InfoTV e já vamos botar para todo mundo ver logo tudo agora. Vamos ver então a segunda versão do clipe da TV. São João da InfoTV vai ser arretado demais. Vamos embora, menino. Vambora. Do interior à capital, do agreste ao sertão, assiste InfoTV neste São João. Tem fogueira e busca-pé, tem shot, forró e chachado. No São João da InfoTV você não fica parado. Eita, São João Arretado!
Tá aí. Esse aí foi. Essa a segunda versão foi com nós, né? Com nós, os apresentadores da InfoTV, ficando famosos. Você viu lá eu cantando? Tá vendo? Já pode me contratar pra eu gravar clipe, pra eu cantar aí no clipe de todo mundo. Tá aí, então, São João da InfoTV tá lançado. Você vai ver essas versões dos comerciais rodando na nossa programação. Vamos soltar também nas nossas redes sociais essas versões do nosso clipe de São João. Mais uma vez eu agradeço aos nossos apresentadores, né, que participaram do clipe. Também Denis Benício, que não pôde estar lá, Padre Emerson, que não pôde estar lá, mas estiveram conosco a Jéssica Rodrigues, o nosso querido Sandoval Ferreira, que fez a dancinha lá. A dancinha muito bonita, viu, Sandoval? Um abraço para você. Daqui a pouco tem Sandoval Ferreira ao vivo aqui na InfoTV também para falar nisso. Teve a Raíssa Vasconcelos, Edilene Soares, que está se recuperando aí. Dona Edilene, se cuide, viu? A senhora está ficando muito agoniada do seu juízo. Deixa eu então agradecer mais uma vez a quem nos acompanha aqui pelo nosso Facebook. Mandar um abraço para o Arthurzinho, que está aí, gravou o clipe com a gente de São João. Arthur, para a dona Rosângela, que é mãe do Arthur. Para todo mundo que deu esse apoio total. Ao maestro Éder também, com a Orquestra Sanfônica Garanhuns Dominguinhos. Muita gente, você viu, né? A orquestra com muita gente e que está disponível para tocar aí em todas as festas. Se você tiver aí para indicar a Orquestra Sanfônica, a gente vai estar divulgando também aqui. Agradecer ao Nando, agradecer ao Benil. Eu já agradeci a todo mundo? Agradeci a todo mundo, né? Então, faltou o Ernesto. O Ernesto estava participando com a gente aqui também. Eu falei todos os apresentadores e esqueci de Ernesto. Então, o nosso Jornal Agreste de hoje está ficando por aqui. Deixa eu mandar um abraço aqui para Andréa Tenório, Luciana Silva, João Caldas, deixa eu ver quem mais, Alessandra Marques, Fátima Bastos, José Leonardo. Obrigado pela audiência de todos vocês. O pessoal está elogiando o clipe aqui, dizendo que ficou bonito. Muito obrigado pela participação de todos vocês. A Silvana está dizendo aqui que Dona Rosângela está famosa. Pois é, mas está famosa. Está ficando todo mundo famoso aqui na InfoTV, porque a gente está aqui para mostrar Garanhuns para o mundo todinho. A gente não está aqui para fazer uma matériazinha aqui, outra ali, vim aqui 3 vezes por ano. A gente está aqui, ó, todo dia, mostrando Garanhuns, né? Você pode acompanhar a nossa programação inteira pelo nosso site, que é o infotvweb.com.br. Então acesse o nosso site e você acompanha toda a nossa programação. A Silvana está dizendo, já vai acabar, Silvana. Nosso jornal vai ao ar de 7h30 às 8h. A gente entrou um pouquinho atrasado, foi mais um pouquinho para frente. E daqui a pouco, 9 horas da noite, tem Prosa na Rede ao vivo aqui na InfoTV. Prosa na Rede com Sandoval Ferreira, com o Ernesto, um programa de poesia, de humor. E você vai gostar muito de acompanhar se você ainda não conhece. Dá boa noite à dona Zenita. Dona Zenita, um cheiro para a senhora. Cadê a senhora que nunca mais apareceu por aqui, rapaz? Um cheiro. Obrigado pela audiência. Sibeli Marques está dizendo aqui o clipe show. Raíssa, safoneira linda. Muito obrigado. Júnior Azevedo também ficou show. Todo mundo elogiando o clipe da TV. Vamos fazer um negócio? Vamos encerrar com o clipe então. Vou botar o clipe de novo para vocês verem. E a gente volta. Que dia hoje? Sexta. A gente volta segunda com o nosso Jornal Agreste de 7h30 da noite. Inclusive às 9 horas no Prosa na Rede. Tem entrevista exclusiva com a Lara Amélia, que é filha do Flávio José e está se apresentando aqui em Garanhuns hoje. A gente vai mostrar essa entrevista também. E amanhã tem transmissão ao vivo do São João de Gravatá a partir das 8 horas da noite. Deixa eu ver quem é que você vai assistir na InfoTV. Pinga Fogo, Capim com Mel, Bel Marques e Márcia Felipe. Então amanhã tem São João de Gravatá ao vivo, hoje tem Prosa na Rede, segunda-feira tem Jornal Agreste, tem Troca de Alianças, tem Mosaicos, tem Programação, tem InfoTV. Boa noite, até amanhã, até segunda, bom fim de semana, tchau. O São João da InfoTV vai ser arretado demais. Vamos embora, menino. Do interior à capital, do agreste ao sertão, assiste InfoTV neste São João. Tem fogueira e busca-pé, tem shot, forró e chachado. No São João da InfoTV, você não fica parado. Eita, São João arretado!